Fortaleza, a reforma do nosso tempo. Aqui. Aí, galera. Step da Belina. E esse step aqui, ele tá com câmera. Porque essa roda aqui, ó, como vocês podem ver, ela foi feita uma reforma aqui. Tá vendo? Isso aqui é marca de solda. Então foi feita uma reforma, mas fica vazando, bem pouquinho, mas fica vazando. E aí todo jeito que tentava fazer era piorar. E aí, para não terminar de estragar a roda, nós colocamos a câmera e resolveu. É para step, em caso de emergência, pretendo nunca precisar usar essa roda. É isso aí.